cara comanda aí, né, mano? Olha a moral do Rafinha, cara. Olha a moral. Fala aí, baterada. Tudo beleza? Já vai deixando um like aí. Sabe por quê? Porque vamos ver aqui, ó. Rafinha da batera. Rafinha. Eu sei que o carnaval passou, só que eu não vi ele tocando a música Zona de Perigo. E eu vi aqui no canal dele aqui, ó, que ele postou, cara, o vídeo tocando, ó. E eu não vi como é que ele tocou essa música, mano. A música do carnaval, né? Eu já vi aqui o Pedalada, mas o Rafinha não. Então vamos lá, vamos ver aqui o Rafinha tocando Zona de Perigo. E eu quero ver com vocês, beleza? Vamos lá então. Comenta alguma coisa aí, fala o que, que você acha do Rafinha. Fala, tô aqui, Jean. Tamo junto, tamo junto. Vamos lá, Rafinha tocando Zona de Perigo. Olha aí, cara. É, só as marcas fracas, né? Pega! Olha a cara desse filho da mãe! Swingueira! Pagode baiano! Ei, ainda canta! Filhada! Rocha. Porra. O cara comanda aí, né, mano? Olha a moral do Rafinha, cara. Olha a moral. Swingueira, swingueira. Ô, oh, cara, é sensacional. Que legal, mano. Claro, né? Baixei mais um aqui, ó. Tocando Ana Júlia, cara. Ana Júlia? É aquela... Ô, oh, Ana Júlia. Será que é essa aí, cara? Ele vai tocar rock ou forró? O que será? O que será? Pera aí. Eu acho que é forró, né? Você toca forró? É a banda de forró. Pingo Beat. Pingo Batera. Eita! É carnavalzão, velho! Axé, axé! Segundo show, homem tá no quinto! Aguenta mais 5 shows aí, ó! Eita, mais 5 shows! Esse cameraman! Esse é o mal de todo cameraman novato, né? Ele quer... mostrar que é festa, carnaval! Ai, meu Deus do céu! Você não vai poder ver! Parece aquele forró elétrico, né? Alegria! É alegria! Bem, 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 bem.
Que não há. Mano, esse cameraman não para, velho. Ah! Eu tô que dá. Rato ali. Para a porra da câmera, meu irmão. Ah! Mano, esse cameraman estragou a filmagem, cara. Sacanagem. Ó, mais um aqui, ó. Eu acho que também é no carnaval. O cheiro da cara... Não, isso aqui, ó. Eu acho que é tipo... Ele tocou shot, né? O cheiro da Carolina. Acho que é o Carolina. Se você chegou até agora aqui, deixa um like aí, mano. Deixa um like e comenta alguma coisa. Fala o que o teu coração acha do Rafinha. Desabafa aí. Desabafa. Vamos ver aqui. Oferecimento Pingo Batera. Rapaz, o Pingo tá podendo, hein? Ó, é isso mesmo, ó. É shot, é shot. Carolina. Eita! Olha a praia do Rafinha aí, ó. Nunca tocou shot, né, com as coleguinhas, né? Fazer uma raiz, hein, cara? Oi, oi, oi. Oi, oi. Toquei muito isso aí, cara. Toquei muito em pé de serra. Lá em Manaus. Eita, forrozão. Passa, cachorro. Passa, cachorro. Passa. Pega! Engraçado, ele faz. Ele cruza os braços, né, mano? Eita, cigado. Oi, oi, oi. Uma caixinha aí, mano. Efeito top, hein? Caixa roda de bala. Grande Rafinha, grande Rafinha. Sensacional, mano. Então é isso aí, deixa um like, faz um comentário, o que você acha do Rafinha na batera, né? O famoso menino prodígio do forró. Tamo junto, hein? Valeu, fera da batera, valeu.